é bonita assim, não precisa. Não é o caso da minha freguesia. Quem vai querer é uma de Caxias. Eu não vou embora. Isso! Buzines! Negócios! Tô vendendo botox de garrafa, isso! Cuidado com seu boneco, o botox é muito perigoso! O senhor, por um acaso, sabe a procedência desse produto? Mas é claro! É porco, pessoal! Banho de porco! Porco? É, porco! Você já viu que porco tem pé de galinha? Funciona! Thank you.
Mas é claro, Titi, sou especialista em línguas. O português é parecido, mas tem suas particularidades. Ah, exatamente. É justamente disso que eu estou falando. O Manuel, por exemplo, é super diferente. Manuel? Manuel é o dono da padaria da minha rua. Homem forte. Eu acho que o senhor entendeu direito, seu guru. Vamos fazer o seguinte, eu vou lhe dar um exemplo para ver se o senhor entende. O senhor sabe como se diz pão francês lá em Portugal? Nem me fale de pão, que eu lembro do Manuel, pelo amor de Deus. É cacetinho, seu filho! Ela! Eu conheço a história da galera de longe! Mas então vamos acordá-la?
paciência, cala-se com tinta, rata ou filho! Não venha girar para o meu lado, seu bom. Eu farei uma pergunta e quero uma resposta objetiva. O senhor sabe o que é? Cororoca? Mestre, cororoca, semana passada mesmo, lá em BH, eu comi um leitão, a cororoca estava com uma perdida. Muito surda! Vou arranjar uns aparelhos aditivos pra ela!